Fala aí galera, estamos aqui com um novo game aí. Recém lançado aí o Battleground. Já deixa o like aí no começo do vídeo. Tá dando umas tranqueiras aqui. Já se inscreve no canal aí se não for inscrito. Tamo junto, tava falando com a galera ali no avião. Os caras cancelam mais que dava 3, cara. Tamo junto, ainda tenho que ver aqui essas configurações aqui direitinho. Opa, já tem um carinha ali, hein, galera. Não podia deixar aí também de gravar esse. Acabei de comprar na Steam. Nossa, é pior que já tem um cara ali. Deve ser viciadão ele, hein. Vamos ver se a gente já arruma uma... Opa! Já estamos armados aqui. Por enquanto só tem servidores aí. Não tem servidor brasileiro, tá, galera? Tô conhecendo aí no game, equipar capacete. Isso é coisa importante. Opa, 12, mano. 12, que delícia, mano. Como é que troca de arma? Uia! Agora sim, mano. Maníaco tá aqui, mano. Novo game aí também, no Battleground, mano. Aqui é um tipo de King of the Kill, né? Aí que era do H1Z1. Parece que os desenvolvedores aqui desse game patenteou. Não tenho certeza, tá, galera? Eu vi algumas informações aí na net. Aqui é aquele mesmo esquema que a gente tem que sobreviver. Ó, o mapa, eu tô mais ou menos aqui. Vamos pro centro do mapa, pessoal. Tem um sistema de bombardeio também, né? Que a gente tem que ficar ligado aí nos pontos vermelho. É o mesmo sistema lá do King of the Kill. Eu vi alguma coisa por ali. Atualização vermelha já começou, olha aí. A bomba vai cair bem aqui perto de mim. Bombardeio. Ô louco, mano. Opa. Olha o bombardeio, achei o jipim. Nossa, não pega, vixe. Ah, não é bombardeio não, parece que é airdrop, né? Nossa, o tiro tá comendo no centro pro lado dali, galera. Vamos pra treta. Nossa, nossa, tô vendo o cara. Nossa, estão atirando em mim. Socorro. O cara atirou em mim, mano. Corre, Castela. Como é que usa bandagem, mano, agora? O cara deve estar lá em cima camperando, mano. Aí, caralho. Encontrei um jipim, galera. Vamos atropelar todo mundo, mano. Olha só que da hora, mano. O jipinho do Mad Max, mano. O bugzinho do Mad Max. Iu! Olha, vamos ver o que é que ele tinha. Colete. Vamos pegar tudo, mano. Nossa, nossa. Nossa, mano. Desce que não deixa eu sair da casa, galera. Sair daqui dessa região. Vixe, vixe, vixe. Hehehehehehehe
segundo aí, vamos ver o que é que ele tem pra gente. Nossa, velho, me matou, galera. Mano, eu dei muito tiro nele, velho. Como isso? Tô malandrão de arma aqui, tô com um sniper. Só falta scope, 7.62, hein, galera. Tô com a calibre 12 aqui também, agora tô malandrão. Vou malar pra vida dos gringos, mano. Opa, achei uma scope pra minha linda, mano. Deixa eu ver. Agora sim, mano. Agora ficou nervoso o negócio. Agora ficou violento. Agora o negócio ficou violento, galera. A few moments later. Nossa. Infeliz do campo quase me mata, mano. Mano, olha o bombardeio, que louco, galera. Tem que cair fora, mano. Pra esse lado aqui, ó. O centro tá bem mais... O centro tá mais ou menos por aqui, ó. Nossa, eu tô em cima... O bombardeio vai cair aqui em cima de mim, gente. Tô bem no centro do bombardeio, mano. Nessas casas aí, tudo deve ter camper, mano. Nossa! Eita! Começou, mano! Bombardeio, mano! Tô bem no centro do bombardeio, galera! Olha isso, mano! Vixe! Olha a sorte, mano! Nossa, mano! Aê! Nossa! Foi sair pra quê, mano? Nossa, me matou, velho. Matei zero aí dessa terceira rodada, galera. O vídeo vai ficando por aqui, beleza? Só foi pra deixar registrado aí. Como eu acabei de instalar o game e entrei aí, né? Só foi mais pra testar e fazer esse vídeo aí maroto pra vocês. Então, valeu, galera. Até o próximo vídeo. Se inscreve no canal, deixa o like. Falou. Até mais.